Muitas empresas ganham terrenos públicos, mas não conseguem concluir os empreendimentos. Resultado, a prefeitura precisa correr contra o tempo para recuperar as áreas. Instalada na zona sul de Londrina, a indústria Couroada faliu após quase 5 anos de funcionamento. Mergulhada em dívidas de financiamentos, demitiu os 400 funcionários no início deste ano. Para quitar os débitos, inclusive 310 ações trabalhistas, a justiça determinou o leilão do imóvel. O lance mínimo é de R$ 16.700.000. E o evento já está marcado para esta quinta-feira. Mas apesar desta área construída, o terreno de 36 hectares pertence ao município. Foi cedido em 2008, mediante o cumprimento de algumas condições. Com o fechamento da indústria, o imóvel deveria retornar à prefeitura, que tentará judicialmente impedir o leilão. Ou impedir que haja o leilão, ou imediatamente embargar esse leilão, porque está muito claro na lei. Se a empresa não seguir, não obedecer, não cumprir os embargos ou os encargos que estão na lei, o imóvel, com as benfeitorias, retornam ao município. Outro terreno, ao fundo da Universidade Federal Tecnológica, na Zona Leste, foi cedido em 2011 para uma indústria de pendrives. A empresa sul-coreana nunca se instalou na cidade. O Instituto de Desenvolvimento de Londrina, CODEL, também tenta retomar a área. Mas, neste caso, a prefeitura já tem a posse provisória do imóvel. Um processo mais adiantado, mas já está retornando ao município. E a primeira fase é a posse provisória, que nós já conseguimos. O que nós vamos tentar com a Couroada é a mesma tramitação.